Leandrinho. Bola na ponta direita, chegou Marlon, cruzou por baixo, Henrique. Henrique tentou dominar. Olha a passagem do lateral, vem o Marlon. Cruzamento, toque de cabeça, foi pra fora. Thank you.
Vitor, um pedido do Doriva. Esse daí é o Luiz Fernando, boa abertura na direita com o Marlon. O garoto botou na frente, jogou de um lado para buscar do outro, tentou outra finta, saiu com o vale tudo. Tocou atrás. Marlon, Mairon. Mairon e Marlon também dá uma boa dupla, Caíta, comigo. Tentou a jogada individual, William. Aí o goleirão mandou a bola para frente. Foi bem de cabeça ali o Marlon. João Paulo, cruzamento é pro alemão. Veio de cabeça Marlon, fazendo o corte. Falta já cobrada pelo Luiz Fernando. Marlon. Já começa com o Dedé.